Tudo bom? Eu tô mostrando essa fofura pra mostrar o meu gato novo. Esse daqui é o meu. Ele tem olho azul. E olha, gente, o meu. Oh, gente, olha aqui o olho dele. Ele tem olho azul, galera. É, eles são muito fofos. E ele tem olho verde. Então, tchau, tchau.